vídeo de hoje, eu estou aqui com a minha prima Camille. Oi, gente! Do canal Camille Ferrão, que tá aqui em cima nos cards e na descrição do vídeo. E, galerinha, hoje a gente veio fazer o que, Camille? Cake Challenge! Sim, galerinha! A gente tava muito ansiosa pra fazer esse vídeo e agora estamos aqui pra fazer. Já tem muitos vídeos assim no YouTube, mas eu vou dar uma resumida rápida aqui. A gente tem esses papeizinhos com o nome dos ingredientes que estão aqui na frente e a gente vai tirar e vai colocar aqui normalmente, tipo como se fosse confeitar um bolo, né? E o que ficar mais bonito vence. Então votem aí. Hashtag time Duda, ó. Hashtag time Camille, gente. Esses aqui são chantilly, tem um rosa e um branco. A gente deixou separado, tá no pratinho da Mili, porque as duas vão colocar. A gente só vai sortear e ver quem vai ficar com branco ou quem vai ficar com rosa. E se vocês querem que eu mande beijo pra vocês no final desse vídeo e no final do próximo, tem que se inscrever no canal e deixar hashtag somabelinha ou hashtag somzangão, que eu vou escolher 5 comentários pra eu mandar beijo no final do próximo vídeo. E hoje também vai ter mais beijinhos. Eu vou dar 5 segundos pra vocês se inscreverem e deixarem o like. Então... já se inscreveu? Já deixaram o like? Então você já é uma belinha ou um zangão e já faz parte da família Ferrão. Então, ok, Mili? Bora lá! Galerinha, a gente vai começar pelo chantilly. Pode escolher, Mili. Eu escolho? Aham, pode escolher. Na dúvida, eu vou pegar. Feche os olhos. Tá bom. Esse? Então eu fico com esse. Põe essa pratinha ali do lado. Então vamos abrir. Ah! Chantilly branco. Chantilly rosa. Certinho que tá perto de vocês. É verdade. Eu queria o branco, né, pra ficar mais bonitinho. Mas vai ficar muito fofo o rosa também. Gente, isso tá com cheiro bom. Gente, tá um cheirinho muito gostoso. E pode pôr agora? Com cheirinho de gosto de chocolate, são uma delícia. Pra mim. Pode pôr agora? Pode. Eu sou um pouco estabanada para esse tipo de coisa, né? Mas tudo bem. Tem que pôr bastante. Né? Gente, eu não sei confeitar bolo. Primeira então... vez na minha vida que eu estou fazendo isso. Então, eu também. Por isso que votem em mim, gente. Ou vocês vão votar. Qual ficarei mais? Ao contrário da... da colher? Da colher, é. E não passa muito, não. Passa menos. Na hora de comer. Acabei de tirar um pouco. Eu sempre só comi o glacê. Ai, eu também. A nossa avó fazia bolo. Lateral também, tá, Duda? Lateral também? É. No bolo todo. A nossa avó Leni, ela fazia bolo. E até hoje ela faz também. E a gente só comia o glacê. Eu gostava quando ela tirava a casquinha do bolo. É bom também. O bolo é bom de qualquer jeito. É. Eu só não sei se o meu vai ficar bom, né? Mas tudo bem. Né? Eu não gosto mais tanto hoje em dia como eu gostava quando eu era menor. Eu gosto mais da casquinha. Nossa, meu bolo tá... tá maravilhoso. Ai, isso aqui. Meu bolo. Gente, ele tá caindo mais do que tá ficando do lado. Também. Ó, do lado, gente. Do lado é mais difícil. É bake-off, gente. É bake-off das abelhinhas. Das abelhinhas desastradas. Gente, não consigo. Nem eu. Olha como tá morro. Vocês vão votar como ficaram menos pior. É verdade. Porque se você espalhar muito, ele vai saindo. Aham. Uhum. Então, é isso que tá acontecendo com o meu. E do lado não tá ficando. E gente. Eu vou virando o prato, gente, pra facilitar a minha vida aqui. Já caiu. Ai, meu pai. Contratem ela pra fazer o bolo de aniversário de vocês. Vocês vão morrer de fome. Vocês vão morrer. Galerinha, já acabamos praticamente. Eu tô acabando com o chantilly. Isso é muito bom. Eu vou deixar mais pra mais tarde. Eu não gosto muito de comer o chantilly puro, mas tá gostosinho. Gente, agora, ó, por enquanto, pelo glacê, já vão votando, ó, nas categorias, tipo categoria de slime. Já votem, ó. É, a minha frente aqui tá um pouco feia, né? Vou botar essa aqui pra frente. Eduarda, ela vai enfiar esse bolo na cara dela. Ó, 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 e a frente. Tá lindo, deixa eu ver qual parte. Agora, vamos começar? Tá, vamos.
Vamos tirar em papar. Gente, ela sempre ganha no empapar. Ímpar. Tá. Só por isso eu vou par. 12. Eu não, eu vou par, você já falou. Tá bom. Ímpar, par, 12. Assim, já. 4 é par, ganhei. Tá vendo? Ela sempre ganha. Posso dar? Só uma carta de aqui. Stickers. Stickers. Gente, a gente não sabe falar muito bem porque esse nomezinho é em inglês, mas são balinhas. Se tiver errado, me corrijam. Pode ir sorteando? Pode. Então eu já vou sorteando. O vídeo não tá muito longo, porque a gente já enrolou muito nisso aqui. Então esse papelzinho aqui é calda de morango! Vai ficar todo vermelho o seu bolo. Ah, combinou! Nossa, gente, isso é muito bom, sério. Muito bom. Eu fiz um coração. Aí aqui, ó. Opa. Ai, meu Deus. Olha só, você vai ter que botar depois mais coisas. Tá vazando. Você botou bem no centro. Gente, o meu é um bolo que ele tem um coração. Tá meio deformado o coração. Tá meio, mas o coração foi pra guerra. Esse coração aí. Não é mais coração. Gente, o meu nem tá tão feio, tá? Tô tentando, gente. Chantilly com calda de morango. Muito gostoso. Gente, não tá feio, né? Mentira, Camille, tá feio sim. Gente, vota em mim, hashtag bolo do amor. Esse aí, depois desse seu coração deformado aí, querida. Gente, vota em bolo do amor, gente. Pelo amor de Deus. Vem mais verde nisso aqui. O colorido aqui foi embora, só tem verde nisso aqui. Acabei! Aleluia, né? Agora eu como. Então, terminamos. Esse é o bolo da Cacá. Mãe, que eu tô dando... Vocês comem mais do que vocês confeitam, né? Esse é ótimo. E esse é o meu bolo do amor. Gente, ficou bonitinho. Tá melhor do que o coração deformado da Duda. Meu bolo, gente, votei no bolo da Camille. Ela tá tentando consertar o coração que não tem conserto e que tá piorando as coisas, porque isso vai escorrer por todo o bolo dela. Eu quero ver depois pra comer, isso vai ficar um doce. Gente, ficou assim. Vai baixar a pressão na hora de comer isso. Meu bolo, eu achei que o coração ia ficar bonito. Tá lindo, gente. Tá uma explosão de sentimentos. Agora, gente, ó, já sorteei aqui. Meu bolo da Camille tá mais feio. Deditos! Deditos! E eu vou sortear o meu. Onde que eu vou enfiar isso? Tá. Tcharam. Nossa, calda de chocolate. Nossa. Opa, querida, vai ficar uma maravilha. Ah, tá bom. Uau! Aí, agora melhorou. Escondeu o coração. Saiu aquela deformação. Gente, é minha. Ó, vou jogar aqui no chão. Não, Duda, deixa daquele. Ah, não posso te ajudar, né? Porque eu sou. Gente, olha aqui. Ah, ficou bonita agora. Melhorou. Tá parecendo um chocolate com morango. Gente, minha tia ama deditos. Né? Gente, melhorou. Melhorou meu bolo. Fala. Fala. Melhorou. Melhorou, mãe. É, o coração sumiu. Levanta bem pra ver se dá pra ver o coração. Não. Só ficou meio deformado aqui no meio, mas não tem problema. Podia ter feito mesmo com a calda de morango, né? Tá lindo, querida. Então a gente joga assim um pouco de calda. Gente, isso é duro. Ah! Nossa, olha o que aconteceu com o meu bolo. Calma aí, sociedade. Tá? Mara? Gente, esse é o meu bolo. Olha o meu, gente. E esse é o gente, meu. Olha isso. Botem no meu. Parece cocô de unicórnio. Isso, cocô de unicórnio, votem no meu bolo. Você me sujou toda. Agora eu vou sortear a sorteia aí, Milica. Sou eu, ela tá botando aqui, ó. Cai a coisa. Vamos. O pior, caiu as duas caldas pra mim. Acho que era o pior a calda. Nossa, minha mão tá cheia de chocolate. Granulado! Coco. Gente, só tá me dando bem. Eu amo coco. Eu não gosto.
Tá. Como que eu abro isso sem espalhar coco para todo lado? E onde que eu vou enfiar isso? Porque já foram dois, só foram três coisas ainda. Onde que eu vou? Pensa antes de você colocar, você não se arrepender, tá? É, porque você se arrependeu de tudo que você já fez. Ela tá deprimida, coitada. Olha, vê onde você coloca, se você acha que vai ficar bonitinho. Nossa, verdade, coitada. Não tem nem outro bolo pra gente tentar começar de novo, porque tá esculachado. Depois de tanto ver a minha avó e a minha tia fazer bolo, eu acho que eu tô tirando como exemplo e tacando o coquinho aqui em cima, que é branco e que não vai aparecer muito, né, Má? Querida! Eu não vou falar mais nada. Ela tá atacando muito. Vira o bolo, vira. Calma aí. Ai, sua mão em cima do bolo, Jesus. A confeiteira desastrada. Também só me faz rir, não me engano. Ah, tá. A culpa é minha que eu tô te fazendo rir? Ou é sua que você meu não sabe bolo, fazer? Tá um... Não, é a merda que eu fiz. Tia, ela tá com a metade do granulado aqui, sem brincadeira. Gente, o que essa garota tá fazendo? Olha isso aqui. Eu já vi outro, a galerinha. Eu acho que eu já tenho que amar muito pra botar no bolo dele. Gente, eu vou mandar beijos pra você. Jesus do céu. Então vira o lado, você acha que tá mais bonitinho pra não frente? Tem. Pô, Camila, obrigada, tá? Eu achei que você ia mandar bem, sabia? Sério, pô, que pena, tu errou. E olha que ela fica vendo bem coffee toda semana. Tá vendo bem... bem é, mas não tá adiantando. Bem desastre isso que ela tá vendo. Filha, tá aqui. Lindo o seu bolo, meu amor. Obrigada, cara. Ela tá decepcionada. Gente, ok. Eu tô aqui cheia dos dedos. Foi o olho da Duda. Bem que dá pra ver. Gente, aqui, ó. Botei o coquinho aqui em cima. Onde que eu bato minha mão agora? Não tem. Gente, aqui meu bolo, ó. Botei um coquinho em cima. E o seu, Duda, mostra. Meu, gente, ele tá muito lindo. Que vale a intenção, né? Vota em mim, por favor, gente. Por favor, tô tentando, mas não tá dando certo. Vai, minha vez. Me ajudem. A Duda tá aqui torcendo pra vir uma coisa que acabe com o meu bolo. Tipo um bicho. Onde que eu vou enfiar esse bicho? Fini! Só que eu queria Fini. Vai, o que você tirou? Aí quer ver, cai o bicho pra ela, ó. M&M. Ah, melhor. É, pode dar jeito aí na coisa. Eu adoro M&M, gente. Muito gostoso. Eu também. Só que ainda bem que o M&M não caiu pra mim, não. Porque eu já tenho um negócio colorido aqui. Que, por sinal, tá tão calor que ele tá derretendo. Será que eu consigo fazer um coração agora melhor pra dentro? Se eu fosse você, eu não arriscava no coração. De deformar? Não sei, você que sabe, vê. O que você acha que porque também gente, já tá uma merda o meu bolo, né? Gente, onde que eu vou enfiar isso? Que horror, pegar aqui. Esse chatinho toda a sua família. Eu acho que eu vou botar ele daqui, ó. O bolo do... O bolo do ursinho. Vai estragar, gente. Eu vou comer. Mas tem que pôr. Eu tô pensando. dois, três, quatro. Só falta um. O que eu posso tirar? Bis ou chocobol? Pensar. Se eu botar o urso aqui em cima, eu não consigo jogar o chocobol aqui em cima. Se eu botar o urso embaixo, eu não vou conseguir enfiar o bis embaixo. E agora, o que que eu faço? Não sei. Já sei o que que eu vou fazer, porque tá lindo, eu sou meu muito coração. Estilista. Estilista, claro, querida. Estilista faz roupa. O que que você tá querendo? Ops. Ai, o meu tá parecendo aquelas casas do João e Maria. Olha, gente, eu botei aqui, ó. Ficou fofinho. Não ficou? Ficou fofinho a casa do João e Maria. Cadê a Maria? Calma. Ela ainda vai vir. Eu tô construindo a casa da bruxa. Você tá querendo botar a história mais pra frente. Não é assim.
Ainda bem, eu... Gente, botei o urso de cabeça pra baixo. Tá rindo de desespero, né? Gozei o bolo, tá uma maravilha. Tá melhor. Ó, melhorou, gente. Aleluia, Senhor. Ah, tá fofis. Não, tá feio. Gente, a gente tá comendo mais do que enfeitando o bolo, mas tudo bem. Ficou assim. O meu ficou assim, ó. Gente, agora nós vamos tirar o último. Vou balançar aqui, ó. Você quer começar? Aqui. Chocobol! Querida, você tá com tanta sorte hoje. Né? Agora, onde que eu enfio o chocobol? Chocobol é o quê? Enfim, em cima do coco, ou em cima dos ursos, faz o chapéu pra ele. Como abre, bicho? Quer que eu abra pra você? Uhum. Duda, tá maravilhoso. Ela tá chateada, gente. Tô triste. Você é só dois bichos. Nossa, você tem cheiro bom. Agora, o que eu faço com isso? Pô, o coquinho tá tão bonitinho aqui em cima. Né? Eu acho que o chocobol foi a única coisa ruim. Ah, põe aí, ó, em frente assim dos bolos. Gente, vou ter que ajudar ela. Põe assim, ó. Mas já tá feio, né? Se bem que a sua dica não pode ser muito levada em consideração, né? Gente, ficou assim. Tá muito lindo. Estragou meu bolo isso aqui. Gente, tô muito triste com o meu bolo. Eu tô muito triste com esse chocobol. Mas eu também ia ficar triste com o bicho, porque eu não ia ter onde enfiar ele. Galerinha, esse é o meu bolo. Eu achei que ele ia ficar bonito, mas ele tá melhor do que antes. Então, por favor, me dê uma chance. Explica o seu bolo. O que que tem no meio de M&M? Ele tem... Eu tentei fazer um coração. Ficou meio deformado, mas tudo bem. Gente, olha, esse é meu bolo e tem chantilly, M&M que eu botei dos lados, deditos aqui em volta, o fini aqui entre os deditos e o coco em cima e em cima do coco o chocobol. Então vota em mim porque ele ficou muito bonitinho. Agora eu vou mandar os beijos antes de encerrar o vídeo. O primeiro beijo vai para a de Janane Campos. Um beijo, Janane. Um beijo. E muito obrigada pelo carinho com a gente. Galerinha, o próximo beijo vai para a Pimentinhas em Ação. Um beijo. Um beijo. E ela falou que segue a gente em todas as redes sociais. Então faz igual ela, gente. Me segue lá em todas as redes sociais, que sempre aparece no início do vídeo e tá na caixa de descrição do vídeo. O próximo beijo vai para a Ana Clara Macedo. Um beijo, Ana. Um beijo. E ela falou que os vídeos fazem ela ficar feliz. E a gente também ficou muito feliz por conta disso. Um beijo, Ana. Um beijo. O próximo beijo é pro diário da Emily. E eu quero te mandar um beijo e agradecer pelo carinho que você deixou no seu comentário. Um beijo. Um beijo vai para a Malu Arraes. Um beijo, Malu. Beijo. Um super beijo para todos vocês, me assistem. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Tchau.